Uma inspiração para o Om. Inspira. Tome consciência do fluxo de ar pelas suas narinas. Inspira. Expira. Consciência no ar passando e saindo. Observe o ritmo da respiração. Inspira. Expira. Observe se esse ritmo está instável ou bem estável. Deixe que agora sua mente comece a tomar consciência do fluxo do prana no seu sistema. E deixe ela começar a vivenciar impressões, fazendo com que haja uma ligeira mudança no fluxo do prana. Tome consciência do vento. Ele sopra. De repente, para de soprar. Novamente, ele sopra. Outra vez e diminui. Conforme inquieta, cambiante. Observe a natureza imprevisível, instável, alternante do vento. Tome consciência da sua perna. Deixe ela começar mentalmente a chacoalhar um pouco, como uma pessoa que está meio que esperando alguma coisa acontecer. Com a perna simplesmente tremendo, balançando, tremelicando, fazendo um movimento errático, sem muito padrão definido. Uma hora agito, outra hora cessa. Uma hora agito, outra hora cessa. Observe esse tremelicar irrequieto, acendendo e cessando, movendo e cessando.
Tome consciência de uma galinha. Uma galinha num terreiro, andando para um lado, ciscando um pouquinho aqui, andando para o outro lado, ciscando um pouquinho ali, andando para o outro lado, ciscando acolá, andando para o outro lado, ciscando atolá. Observe o fluxo do prana ciscando com a galinha. Indo para um lado, fazendo um pouquinho de coisa aqui. Indo para a cozinha, fazendo um pouquinho de coisa ali. Indo para a sala, fazendo um pouquinho de coisa ali. Esquecendo uma coisa num canto e indo voltando para pegar lá, fazendo outra coisa colar. Observe esse padrão errático, caótico, ciscando aqui e ali, indo para um lado, indo para o outro. Consciência sobre o fluxo do prana. Consciência sobre uma vaca no pasto. Boi. Andando pelo pasto. Comendo um pouco da grama, mastigando um pouco da grama, de vez em quando balançando um pouco o rabo para afastar a mosca, ficando ali um tempo, depois caminhando para um outro lugar, para mastigar um pouco mais no pasto, ficar ali um tempo. De repente soltar um cocôzinho. Olhar um pouco para um lado, olhar um pouco para o outro. Olhar um passarinho. Se relacionar com o redor. Novamente abaixar a cabeça. Mastigar um pouco do pasto. Inspira. Respira. Deixe que nesse momento um gato esteja deitado do seu lado, se lambendo, encostado em você. Você meditando, com o olho fechado, o gato meio apoiado em você, se lambendo. E cada lambida que ele dá, mexe ligeiramente a sua mão direita, sua perna direita. Um ritmo razoavelmente previsível, mas ainda assim um pouco errático. Esse momento também faz parte deste pulso. Um pulso que em algum grau é previsível, em algum grau é errático. Agora o gatinho parou de se lamber e a gente vai para frente de um computador através da nossa mente. Nesse computador existem várias abas abertas no navegador. Existem vários navegadores abertos.
Existem vários programas, além de vários navegadores abertos. Muitas atividades acontecendo ao mesmo tempo. Uma energia dispersa e ampla, desfocada. Como uma cereja de bolo, pegue seu telefone, abre o Instagram, WhatsApp, que seja, e ali na frente do computador, cheio de navegadores abertos, entupidos de abas, ainda por ali, com um monte de programa além dos navegadores, dê um rolê no WhatsApp, fique ali, só deixando a mente ficar cada vez mais difusa, mais abrangente, pastando por diferentes áreas energéticas. Observe nesse momento o fluxo do prana, veja o que acontece com ele nesse instante, se ele está mais intangível ou tangível. Pode fechar o computador imaginário agora, descer o elevador do prédio, um monte de gente falando, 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 falando. Tipo segunda-feira, depois das pessoas terem passado o final de semana em casa, falando do resultado do jogo, o que que aconteceu nisso e naquilo, se está sabendo da boa disso e daquilo outro. Um monte de fala, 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 um monte de gente, 20 pessoas no elevador, e aí abrindo o elevador, passando por um saguão, um monte de gente falando no telefone, movimento bastante complexo acontecendo naquele saguão. E você indo para uma rua de Nova York, uma rua de São Paulo, de Tóquio, e você abre a porta na Avenida Paulista, um monte de gente caminhando, carro passando, informação passando para tudo quanto é lado. Num cruzamento. Da Figueiredo com a Santa Clara. Um cruzamento assim onde tem muita informação passando. Informação para cima, para baixo, por helicóptero, gente gritando. Observe esse momento de difusão, divergência, impulsionando informações de formas completamente aleatórias, sem nenhum tipo de padrão claro em comum. Observe o fluxo do prana, veja se há alguma inquietação ou satisfação nesse instante. Chegue numa lanchonete, tipo um Subway da vida. E ele pegue um sanduíche, meio que sem prestar atenção no que está pedindo, comendo esse sentado numa mesa, tomando um refrigerante, comendo sanduíche, vendo Facebook, pensando que está atrasado para o cinema, com a mente em milhões de lugares ao mesmo tempo. Nem sabe se comeu o sanduíche disso ou daquilo. Então, dispersa a mente. Inspira, expira, relaxa. Observe se nesse momento o fluxo do prana se encontra estressado ou
relaxado, confortável. Por fim, deixe que a sua mente chegue num ateliê de arte de um artista independente. Nesse ateliê existem esculturas, existem pinturas, existem partituras. Uma grande sala. Cem metros quadrados de sala, um grande espaço. E você poder ter bastante espaço para ter um tecido de acrobacia aérea no meio do salão, ter um lugar para poder deitar, ter um lugar para poder pintar, ter um lugar para ter um violão encostado. Um umbigo criativo, cheio de possibilidades. Cheio de vibrações, fecundo de informações. Novamente, consciência sobre o fluxo do prana. Observe se há alguma sensação nesse momento. Alguma emoção. Consciência desse estado neste momento e relaxe todos os seus esforços. Inspira, expira. Loka samasta sukhino bhavantu. Loka samasta sukhino bhavantu. Loka samasta sukhino bhavantu. Quer conhecer esse tema aprofundadamente? Venha fazer parte da nossa egrégora do Ashwini Ayurveda. Nossa sangue está de braços abertos para te receber e fazer com que nós possamos estudar cada vez mais profundamente o Ayurveda. Namastê!